extrema, extremamente, extrema, extremamente, extremamente agradável. Vamos a isto. Não pensem que é por estarmos na emissora católica portuguesa que eu não apontarei aqui o dedo a um padre se tiver de o fazer. Eu sei que apontar é feio, mas ainda não é pecado. E se o padre for tão irresponsável como aquelas pessoas que vão fazer piqueniques para a praia, temos de falar dele. Vamos então até Mangualde, mais concretamente até Santiago de Caçorrães, terra que poderá muito bem vir a ser rebatizada como Santiago de Casmurrões, a avaliar pelo seu pároco. Em Santiago de Caçorrães, concelho de Mangualde, foi preciso recorrer à GNR para conter a teimosia do padre da aldeia, que desafiou o estado de emergência e a lei. O padre respeita a lei, mas é a lei de Deus, não é? Não a lei dos homens. Se bem que, mesmo à luz dos 10 mandamentos, eu não sei se contrariar as normas do estado de emergência não é, de certa forma, invocar o nome de Deus em vão, não é? Como quem diz, eu posso furar esta regra de não sair de casa porque vou ali dar uma missa. Não, por favor, não faça isso, até porque corremos o risco de falhar também aquele mandamento que diz não matarás. Nós não queremos que nenhum paroquiano faleça por causa do Covid-19, embora o padre esteja obviamente convencido que nada de mal acontecerá. A cerimónia da Via Sacra, marcada para esta tarde, acabou anulada, mas a habitual missa de domingo realizou-se esta manhã, juntou meia dúzia de pessoas na igreja que se mantém de porta aberta. São pessoas aqui da terra que com certeza que não, nem me causavam problemas a mim nem eu a elas, não é? É verdade, se são da terra é impossível que tenham a doença. Está descoberta a primeira localidade do mundo que está totalmente imune ao coronavírus. Mesmo antes de ser descoberta a vacina, Santiago de Caçorrães já está a salvo. Ali o bicho não pega. Eu cá não confiava assim tanto nisso. Com uma população envelhecida, todo o cuidado é pouco. Eu quando ouvisse o padre a dizer ele está no meio de nós, ficaria logo com medo que se referisse ao Covid-19. E estavam separadas, não havia problemas. Portanto, não há perigo de trazerem o Covid do outro lado. E além disso, penso que também, hoje as pessoas também se esqueceram de uma coisa, que é preciso rezar. Não, ninguém se esqueceu disso, é muito importante. Mas rezar tem uma grande vantagem, que é a seguinte, dá para fazer em todo o lado. Nem sequer é preciso ter Wi-Fi nem nada. Aqui estamos numa aldeia, não é? Nem toda a gente tem acesso. Não há. Redes sociais são limitadas, não é? E eu também não ando muito metido nisso, não é? Ainda bem, porque assim não vai ver este extremamente desagradável. Mas sim, eu sei que já há várias missas transmitidas na net, mas nem sequer é preciso ir, não é? Também pode ouvir aqui na Renascença. É ao meio-dia, não é, Ana? É ao meio-dia, sim. Pronto, todos os dias. Isto não é um momento publicitário aqui da rádio. Atenção, é só para o senhor padre não arranjar desculpas. É que se vem provar, no fundo, que os padres, apesar da sua missão muito nobre e especial no mundo, enquanto mensageiros de Deus, são também gente de carne e osso, como nós. E quando esses ossos já começam a ter idade para alguma, digamos, osteoporose, os padres são idosos tão casmurros como os outros todos, não é? Como esta senhora, que há uns dias passeava, fresca e fofa por Lisboa, ignorando toda e qualquer ordem do governo. Eu era para morrer com um mês, tenho 76 anos, nunca tive uma constipação, nem uma dor de cabeça, nada. Porquê que veio aqui à farmácia hoje? Porque venho comprar Benoron para a minha filha, que tem a mania das doenças. E não estará a sua filha preocupada com este coronavírus? Ah, ela deve estar, ela preocupa-se com tudo, eu com as doenças, quer morrer, vai deitado. É a tua mãe, sim, Joana. Sim, senhora. Não. Minha filha minha mãe sofre é como com eu, doenças. Não vai à farmácia. Minha mãe cumpre. Eu sei que vamos deitados, minha senhora, quando morremos. A questão é que eu não quero ir deitada já. É só isso. Eu, pronto, até aprecio ir deitada, mas daqui a muitos, muitos anos, e espero que a senhora também. Mas eu também entendo aqui o lado desta senhora. Se ela era para morrer com um mês e a previsão falhou assim tanto, não é? Já vai falhar há 70 e tal anos. É natural que ela agora não acredite nas estatísticas que mostram casos mais graves de coronavírus acima dos 70. Ficou com uma desconfiança entranhada nela. Mas, de facto, as pessoas mais velhas acham-se mais rijas que os demais. Olham para nós com soberba, não é? Como quem diz, estes miúdos é que não estão preparados para a vida. Uma corrente de ar e ficam logo arrumados. Nós, que ainda somos do tempo do escorbuto, não nos vamos agora assustar com esta modernice do Covid-19. E o senhor padre, no fundo, é a mesma coisa. Pároco na freguesia, já lá vão, 54 anos, Celestino Ferreira parece resistir à mudança de hábitos. Assegura que continuará a celebrar a missa. Pode ser, pode continuar, até porque nos estabelecimentos prisionais, que eu saiba, também há capelas, certo? Pode celebrar lá. É que o crime de desobediência só ontem já tinha levado a 13 detenções. Portanto, o padre Celestino
pode muito bem vir a ser o 14º. Extrema, extremamente, extrema, extremamente, extremamente agradável.